Mentira, que residência, gente! Eu vou até de Ibana. Puta, Delecione, como ela é grande. Selecione o seu Malaquias. Seu Malaquias. Adoro residência, gente. Ai, que gostoso! Beleza, mesmo, tudo certo. Gosta, não. Gosto. Nossa, gosto. Melhor mapa. Oh, Kiko gordo. Kiko gordo, Kiko maravilhoso. Kiko gostoso. Nome maneiro. Kiko maneiro. Vou colocar um sushi na Ibana, porque, né? Que a gente é assim mesmo. Ah, caiu um de lá, Rafa caiu, daqui, caiu um de lá, caiu a tartaruga. Ah, R-Match é foda, né, velho? Puta que merda. É uma tristeza. É a sua indiferença que me mata. Aí o Igor já entrou, né? Nossa senhora, pô, que nervosinho. Nossa, não pode nem jogar o drone lá, que ele não deixa. Nossa, tá do tom. Pode. Putz, isso aqui é gostoso de rushar de Ashe, hein? Vai lá, Esterinho, brilha. Mas sim, faltam 10 segundos. Ah, eu tô sentindo o drone tão estranho. É, ele tá meio. Ele tá parece de mau humor, que ele tá né? Com uma moebinha, tá deslizando. A moebinha. A moebinha? A moebinha. Eita! Eita porra, o que, gente? Agora aqui. Agora tão frenético. Eu matei o primeirito aqui, ó. E aí ele tá lá no quarto infantil. Barra construção. Direção. Ah, mano. Mentira, mentira, velho. Pô, esses caras de 12 é foda. Você matou? Yeah. Boa, Pati. Fazia um tempo pra ele tinha matado ele. Matou. Bobão tudo na cara. Aí! Cadê? Na parte de baixo. No. Na sala embaixo. Na sala de estar. Deve ter saído aí já, pra ver. É quarto de construção? É contente? É, quarto. Não, quarte... é refém. Não, é refém. Vai na construção. Dronar essa porra aqui, finalizar, velho. O cara vai rushar, ué. Ai, rushou. Rushou. Ai, eu ouvi o passo ali, dele. Ali, tá ali, fora lá, mano. Boa. Uá. Porra, eu fui no... Porra. Eu fui num rush maneiro, mano. Eu escutei o cara dando o primeiro pulo, mano. É, mas tudo bem, agora vai dar certo. Vamos lá. Que vai enrolar. Vamos pensar. Vou até de dock pra continuar. Nossa, no negócio da Twitch. Vou pegar tudo que eu fui pegar. Pô. Tem que liberar o banho. Ah, aqui dá pra encher o saco de caveirinha. Caveirinha aqui enche o saco. Entra! Obrigado, amor. Nossa, não posso ficar muito tempo sem jogar Rainbow Six, que eu fico um nojo. Eu também. Eu fico 2 dias sem jogar, eu pareço um idiota quando eu volto. Meu Deus. Vai enrolar. Pior que agora eu vou Nossa, viajar, vou ficar quase uma semana sem jogar, velho. Vou voltar. Nem volta, pra sem classe. Nem volta, né? Já fica onde você tá mesmo. Ó, os drones subindo. Onde que eu vou pegar o spawn desses fila da puta? Tem um drone aqui, não sei aonde. Eu vi subindo dois. Não importa onde o drone está vacilando. Estamos matando. Agora vai, ó. Ó, agora tem 5 lá, hein. Comunicado, os inimigos têm a localização do refém. Puta, não deu certo, tá marotada. Vai por aí? Tem muito azar, sim. É na frente da casa? É, lá nas docas. Rapel vindo aqui, ó. Esperar.
Sai agora mesmo. Otário. Tô em cima da casa. Refém capturado pelos inimigos. Gente, como assim? Ah, sério? É. Puta que pariu, ele arremessou o refém. Ninguém ficou no ponto. Puta, não creio. Não. Ficou. Eu devia ter ficado, foi mal. Imagina. Eu tava em cima, eu tentei estourar o osso a ponta, mas não deu. User joined your channel. Que vacilo. Quem colou aí com nós? Tem não. Oi, tio Mococo. Feliz Natal pra todos. Feliz Natal pra todos. Feliz Natal. Você também, tio Mococo. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo. Calma, gente, não feliz é Ano Novo ainda. Feliz Navidad. Hã? Feliz Navidad. Navidad. Olha aí. Agora começou a bombar isso aqui. E aí, galera? Feliz Natal. E aí, Pedrinho. Ó, pessoal, só pra avisar, estamos aí jogando e gravando Rainbow Six Siege, o melhor FPS do Brasil. Sahane Rossano. Sahane Rossano, foi isso que eu falei, mano. Eu passei só pra desejar um Feliz Natal, né? Ah, não, mas fica aqui com nós, velho. Ah, ninguém liga pro Natal. Eu ligo pro Natal. Ah, você não liga pra gente, acabou de falar que eu odeio Natal, mano. O quê? Adoro Natal, eu ganhei tanto presente maneiro. Mano. Eu vi você reclamando no Twitter lá, porra, minha família é mó gorda, começa a ceia, vira 3 dias de ceia. Foi irado, mano. A gente ficou, virou 3 dias de ceia mesmo. A gente começou a jantar ontem, às 8 horas da noite, e paramos de comer só hoje às 8 da noite. Nossa. Pedrinho, mano, fui brindar com ele. Fui brindar com o Pedrinho no Twitter, lá, mó bonitinho. Ele, você vai ficar mal com isso aí, hein? Ô, Pedrinho, fica aí. Pô. Valeu pelo toque. Não entendi. Olha aí, que bom. Falou, cuidado aí, você vai ficar mal com esse negócio aí. Fiquei mesmo. Obrigado. Eu vou ter uma foto com uma taça de... Nossa, sem salgueiro. Nossa, tá bom mesmo. Eu vou fazer um suicídio. Nossa, velho, esse jogão ali. Tirei metade da vida dele. Meu Deus. Ah, não deu. Ah, Filipeta. Boa, ganhou, é o que importa. Filipa, ela tem um dedinho que coça quando ela vê minha cabeça, mano. Os caras estão cara até emocionados, eles falam, gente, calma. Rindo, ó. Foda, velho, foda. Ai, às vezes eu nem acredito nas então merdas. Solta aí o Bunch. Pega o Doc lá. Ai, chato. Eita, ai, que chato. Grosso. Ai, chato. Pô, pior que eu tava jogando bonitão ali, fiz um rush lindo. Ela tava jogando de Doc. Stereo me salvou, dei a volta, matei dois e tomei um TK. Mas, Felipe, foi intencional ou eu entrei na sua mira? Não foi. Foi intencional um pouquinho, assim. Aquele que, tipo, você fala, ai, inimigo, pum, ah, opa. Não, na verdade, eu olhei e falei assim, nossa, sei lá se era amigo ou se era amigo. Na dúvida, eu atirei. Na dúvida, eu sentei buleta. Volta, droninho, calma. Pindo aí, ó, todo acelerado. Eita, batatei. Pois é. Será que aquela marotada clássica funciona? Vou tentar. Restam 10 segundos. Dispositivo. Você vai fazer o buraquinho aqui? Alguém destruiu o drone? Peraí. Eu vou. Os inimigos estão vendo o refém. Ah, eu não sei o que fazer, eu não sei mais jogar na defensiva. Foi das docas que eles nasceram mesmo? Foi, né? Vocês estão mandando bala aí? Não, o Hulk tá matando, tá atirando aleatoriamente. Meu filho, o que você tá fazendo? Ah, ele fez um buraquinho. Que bobo nessa, eu acho. Ah, da onde, mano? Ah, me pegou também. Ah, bati. Lá no... Vacilei. Onde você tava, velho? Como assim? Quem te matou? Não foi o... O Glass? O Glass tava aqui não. Quem matou foi o Spider.
Olha, não, o Gleb matou lá da janela, mano. Ó, tem um cara na escada principal, Felipa. Olha, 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 no banheiro, entrada do banheiro, entrada do banheiro, porta do banheiro. Boa. Vixe, Felipe, os caras pegaram agora pesada. Eles deram a cal já, eles sabem se tá aí. Tem um lá na garagem, o Glass tá lá embaixo, ele tá subindo agora, entrou na cozinha. Ó, e tem outro aí, do outro lado do corredor da escada aí, ó. Eu vou marcar ele, ó, marquei. Tá lá, atrás da parede, Felipe. Buraquinho ali, Pans, voltou pro quarto de construção. Ele tá no quarto de construção. Ó, tá no corredor. Quarto das crianças. Foi por dentro do quarto das crianças. Glass entrou, tá lá na sala, indo pra sinuca. Foi pra sinuca. Não, Glass tá na sinuca. Vai subir a escada do fundo lá. Não dá a cara na escada do fundo que vai ser o Glass. Janela. Aí, ó, Glass subiu, Glass subiu, Glass subiu. Não era Glass, era Fuse. Era Fuse? Ah, era Fuse, ele tinha uma metralhadora mesmo. Olha aí, Felipe, batatei na cal, hein. Nossa. Mas tá bom, eu não ia conseguir matar mesmo porque eu não tava muito clara a janela. Mas agora a gente finaliza isso aqui, com um a menos. Não me olha. Quero ver se você vai aguentar. Puta, se for garagem, a gente tomou muito no cu. Tem ninguém aqui, mano, pra ir garagem, tem ontem, ninguém. Ontem tocou uma música que eu queria muito lembrar, mano. Você já cantou ela pra ti? Só que a gente não sabe a letra. Aí fica foda mesmo. Como é que é o ritmo? Só cantarola lá e vai. Não, não lembro nem o ritmo, mano. Mas é uma música maneirinha. Se você quer que a Gina vá embora. Não é nada dessas. A pipa do vovô não sobe mais. Ah, nada a pipa disso. Do vovô não sobe mais. Apesar de fazer. Caramba, muita gente, 20 força, segundos. Os drones foram tudo embora. O vovô foi deixado pra trás. Ó, tá lá naquele mesmo spot que a gente ganhou, hein? Qual? Na cozinha? Que a Felipe me deu TK, cozinha. 5 segundos. Só não tô amarotado, hein? Pelo amor de Deus. Apostos pro resgate. A gente não pode perder, não. A gente é invicto nessa porra. Ih, a porta tá aberta. Ai, ai, ai. Ele tem um bobão lá, mas não consegui matar. Ah, sério? Ah, mano, deu tudo errado. Eu acho que é sinuca, querido. Ah, pô, mano, não matei. Matei alguém, não matei não. Boa, Filipa! Caralho, Filipa jogou muito. Você mirou lá no bagulho, ó. Ela mirando lá longe, ó. Olha! Balita linda. Boa, time. Come, Maia. Deixa o like no vídeo. Pra variar. Olha aí a Filipinha carregando horrores, cuzão! Tô muito orgulhoso, viu, Filipa? Parabéns aí. Você tá? Tô muito orgulhoso. Também tô.